Olá, meu amiguinho. Olá, minha amiguinha. Sejam todos mais uma vez muito bem-vindos ao canal Moedas e Curiosidades. Mas antes eu quero agradecer a Deus e agradecer a cada um de vocês por suas amizades. Pedir a você que assista o nosso vídeo até o final, deixe aquele joinha maravilhoso, faça seu comentário. E você, meu amiguinho, e você, minha amiguinha, que está passando aqui pela primeira vez, eu te convido a fazer parte do nosso canal, porque aqui, além de cédula e moeda, você vai ver tudo sobre todas as outras curiosidades. Aqui, pessoal, a gente também é cultura. Então, hoje eu trago uma moeda de 25 centavos, uma moeda que ainda está em circulação, do ano de 1994. Tá? Se você encontrar esta moeda com a diferença que eu vou te mostrar, ela pode chegar a valer R$ 2.700. E aí, gostou? É bom? Gostou, meu amiguinho? Gostou, minha amiguinha? Então, vem comigo para o vídeo. Olá, meu amiguinho, e como eu já disse, pessoal, hoje eu vou trazer a moedinha de 25 centavos, né? Mas antes eu quero pedir a você, deixa aquele joinha aí maravilhoso, faça seu comentário. Você que não é inscrito, meu amiguinho, minha amiguinha, está passando aqui pela primeira vez, se inscreva, te convido a fazer parte do nosso canal. E hoje, pessoal, como eu já disse, eu trago essa moedinha bem bacana. É uma moedinha de 25 centavos que ainda está circulando e todos nós temos a possibilidade de termos ela em nossas mãos. Por isso eu vou pedir a você que assista o nosso vídeo até o final para que você possa ficar informado sobre qual é a moeda dessa de 25 centavos que vale até R$ 2.700. E olha só, pessoal, como é bacana. Como é uma moeda que ainda está em circulação, fica bem mais fácil da gente encontrar. Não é isso, meu amiguinho? Não é isso, minha amiguinha? Então, vamos à apresentação. É uma moeda de 25 centavos de aço inox, tá? Ela é aço inox. Aqui ela traz a Esfinge da República. Aqui o Dístico Brasil. E aqui o ano que ela foi cunhada, 1994. E aqui, pessoal, ela tem essas diferenças, né? Essas diferençazinhas são sete lados, tem sete lados aqui. A nossa moeda tem sete lados, ó, aqui. E isso faz dela uma moeda mais bonita. No seu anverso, ela traz o seu valor de face, que é 25 centavos. Aqui embaixo, nome centavos. E as mesmas quinas, aqui, ó, as mesmas quininhas, são sete quinas que ela apresenta aqui. E aqui essas listras, né? Que fica por baixo do seu valor de face, 25 centavos. E uma moedinha de bordas lisa, tem umas bordas delas são lisa. É uma moeda muito bonita, pessoal. Vale a pena você estar olhando as suas moedas e assistindo os nossos vídeos, para que assim você possa identificar o valor correto de cada moedinha, tá, pessoal? E como eu já disse para vocês, essa moeda aqui, pessoal, se você encontrar ela com da forma que eu vou te mostrar, ela pode estar valendo até R$ 2.700, tá? Essa moeda, ela foi cunhada no ano de 1994, tá, pessoal? E naquele ano que ela foi cunhada, no ano 1994, foram colocadas em circulação 285 mil unidades de moeda, tá bom, pessoal? Ela é uma moeda de aço inoxidável, como eu já disse. Ela pesa 4,8 gramas, tá? Ela tem 23,5 milímetros e é de aço inoxidável. E agora, pessoal, eu vou mostrar o catálogo para vocês, tá? Para vocês, porque fica mais fácil. Olha aqui, pessoal, como eu já havia falado para vocês, agora vamos aos valores, né? Primeiro, deixa eu mostrar aqui, temos a moedinha do lado de 25 centavos. Aqui temos o lado da esfinge, né? O seu verso e o seu anverso, né? O lado da esfinge é o anverso. O lado do valor é seu anverso. E aqui é o seu reverso, tá bom, pessoal? Então, vamos lá. O ano de 1994, como eu já disse, vamos só confirmar, foram cunhadas e colocadas em circulação 285 mil unidades de moeda de 25 centavos de aço inoxidável, tá? Ela é MBC, sendo uma moeda normal, ela vale R$ 1,50. Se ela for soberba, vale R$ 4,00. E se ela for flor de cunho, ela já vale R$ 25,00. Já é um bom valor, né, pessoal? Agora, gente, se vocês encontrar... Olha só, se vocês encontrar
Esta moeda aqui, de 25 centavos, com o reverso da moeda de 50 centavos, soberba, ela vale isso aqui, ó, R$ 1.200. Não, MBC, R$ 1.200. Soberba, ela já vale 1.800. Se ela for flor de cunho, R$ 2.700, pessoal. Olha que maravilha. Olha que maravilha esta moeda passa a valer se você encontrar ela com o reverso da moeda de 50 centavos. E pode ter certeza, pessoal, existe sim, tá? Porque foi catalogada, como você está vendo, catálogo 2020-2021, foi catalogada e só é catalogada as moedas que realmente existem, tá? Então, pessoal, vale muito a pena você tá olhando e aprendendo a identificar as suas moedas. E agora, pessoal, eu vou lhe mostrar como é. Essa aqui é uma moeda de 50 centavos, tá bom? Aqui tem as cinzas dela, tá? E aqui a nossa moedinha de 25 centavos, que foi a que eu apresentei hoje, né? Se por acaso você pegar a sua moedinha de 25 centavos, que é essa aqui, você pegou a moedinha de 25 centavos, aqui na frente tá ok, beleza? Quando você virou o lado da esfinge dela, voltou com essa esfinge aqui, voltou dessa forma aqui, tá? Ela vale R$ 2.700, tá bom, pessoal? R$ 2.700. E pode ter certeza, como é uma moeda que está ainda em circulação, se torna mais fácil da gente encontrar. Olha só, por isso que é importante você estar assistindo os nossos vídeos para poder identificar as moedas que têm valor, tá? Todas elas têm valor, tudo que é catalogado tem valor no mundo numismático. Basta você saber identificar. E essa moeda de 25 centavos, eu achei interessante estar passando essas informações para vocês. Por quê? Porque é uma moeda que a gente pega no dia a dia, é uma moeda que ainda está em circulação. Então vale a pena você estar olhando, você, meu amiguinho, você, minha amiguinha, que é colecionador, e você também que não é colecionador, porque todos nós pegamos nessa moeda no nosso dia a dia. Então, pessoal, pegou a moedinha de 25 centavos, fez o giro, tá? Se ela voltar assim, ela vai valer aquele valor que eu lhe disse. Mas se quando você fizer o giro, fez o giro, ela voltou desse jeito, com a esfinge da moeda de 50 centavos, esta sim é o pulo do gato. Ela vale R$ 2.700. E essa informação vale a pena você estar absorvendo, porque aí, pessoal, é onde você vai estar podendo ganhar o seu dinheiro. E já quero pedir mais uma vez a cada um de vocês que estão passando aqui pela primeira vez, se inscreva, deixe seu joinha, faça parte da nossa família, porque aqui você vai ter todas as explicações sobre moeda e cédula. E dentro da curiosidade, vai ter todos os vídeos em curiosidade que possa interessar a cada um de vocês. E este foi o nosso vídeo de hoje, pessoal. Forte abraço a todos. Beijo. Fui.